tão singular, o jeito que me observa acordar. E o meu cabelo não parece te assustar. Você incrivelmente não se importa. Se eu te chutar a noite inteira é singular. Tua vergonha e tua forma de pensar. O teu abraço que me enlaça devagar. Enfeita todos os meus dias e horas. É tão particular o meu encontro quando é com você. O meu sorriso quando tenho o teu pra acompanhar. As minhas histórias quando...